sétimo ano. Tudo bem com vocês? Meu nome é Isabela Moreira e eu sou sua professora de ciências. Vamos juntos saber qual o tema da nossa aula de hoje? Hoje nós vamos falar sobre as características dos seres vivos. Estamos na nossa segunda semana do PET 3. Na aula de hoje, nós iremos utilizar como características para agrupamento dos seres vivos os seguintes critérios: o modo de nutrição, o modo de obtenção de oxigênio, o modo de reprodução e o tipo de sustentação do corpo humano. Então, as características dos seres vivos que nós estudaremos na aula de hoje serão para nos ajudar a melhor agrupar esses seres vivos dentro dos grupos taxonômicos. Quais são as características dos seres vivos que vocês conhecem? Conta pra gente. E anota aí no seu caderno para ver se você já conhece alguma dessas características que eu vou falar na aula de hoje. A primeira delas é as células. Todos os seres vivos possuem células. Ela é a menor parte do ser vivo que vai conter as funções do metabolismo. Falar em funções do metabolismo é o mesmo que falar em funções para deixar a célula viva. Então, todas as células precisam respirar. Como que a célula vai respirar? Ela precisa de um modo de obter essa energia. Se a respiração, ela é a liberação de energia pela célula, algum ser vivo vai realizar essa respiração de um modo e outros tipos de seres vivos de outros. As células também vão absorver nutrientes. Em relação à nutrição, a gente consegue diferenciar também os tipos de células. Mas, no geral, a gente pode dizer que as células dos seres vivos, elas podem ser de dois tipos distintos. Ou elas serão eucariontes ou procariontes. Primeiro, vamos estudar a célula procarionte. Que tipo celular é esse? Nesta célula, o material genético, ele vai estar disperso no citoplasma. Disperso, imagina aqui a membrana da célula. E aí o DNA, que ele é uma molécula, né, em forma de uma espiral, né, são dois espirais um enrolados no outro, esses espirais vão estar dentro das células lançados. Dispersos, não vai ter uma estrutura envolvendo, como a gente vai ver na outra célula. Então vamos lá. Em preto, dentro da célula, a gente vai identificar o nosso DNA. Alguns autores vão chamar também essa estrutura de nucleóide. Esse tipo de célula, né, ele vai ter também uma parede celular, que vai ter a função de proteção, vai ter também uma membrana plasmática, que é seletiva, né? Não entram todas as substâncias dentro da célula, ela vai permitir a passagem de algumas delas, por isso que a gente fala que a membrana plasmática, ela tem permeabilidade seletiva, permite apenas alguns. No caso dessa célula bacteriana, ela vai ter uma cápsula que é uma camada extra, mas nem todas têm. O flagelo, essa estrutura aqui, ó, importante para nadar, né, e se movimentar no meio aquoso. E o pilus, que é uma estrutura sexual, né, de sexual, que a gente fala no caso de bactérias, é de transporte de DNA. A gente entende o sexo, né, a reprodução sexuada, como aquela reprodução que vai ocorrer troca de material genético entre os seres vivos. Bom, então esses organismos que vão ter esse tipo de célula são as bactérias. E as bactérias estão organizadas no reino Monera.
Então, falou de célula procarionte, eu vou entender as bactérias. Célula eucarionte. A célula eucariótica ou eucariota, ela apresenta um núcleo bem definido. Então vamos pensar aqui no núcleo. E o que que é o núcleo? O núcleo é uma estrutura que eu vou ter uma membrana nuclear e dentro dessa membrana nuclear eu vou ter o DNA, que é o material genético da célula. Quando a célula tem esse núcleo definido, eu chamo de célula eucarionte, eucariótica ou eucariota. Quais são os tipos de organismos que vão apresentar esta célula? Eles vão estar agrupados em quatro reinos. Os protistas, nós vamos estudar adiante. A gente tem, por exemplo, como protista, o plasmódio, causador da malária. A gente vai ter outros organismos unicelulares, algumas algas também estão no reino protista. No reino fungi, nós vamos ter os fungos, as leveduras. No reino plantar, que é o reino das plantas, o próprio nome já diz, a diversidade de plantas é imensa. A gente pode ter uma samambaia, uma orquídea e muitas outras. E os animais. Nós estamos no grupo dos animais, mas a gente também pode entender os répteis, as aves, os peixes e etc. Então, todos esses organismos, eles vão possuir a célula do tipo eucarionte. Domínios dos seres vivos. Na nossa aula passada, nós entendemos que o domínio é o nível mais abrangente dos seres vivos. E eles começam a dividir os organismos através dos tipos de células que eles possuem. Então, o domínio bactéria, a gente vai ter o que a gente chama de eubactéria. Eu significa verdadeiro. Então, são aquilo que a gente chama de bactérias verdadeiras. O grupo das arqueobactérias também são organismos de célula procariota. Então, bactéria e árquea são células procariotas. Ou procariótica ou procarionte, que é aquele tipo de célula em que o material genético vai estar disperso no citoplasma. Já os eucária, que vai formar os quatro reinos de seres vivos, eles vão ter célula eucariota. Dentro do domínio eucária, nós vamos ter o reino dos protozoários, das plantas, dos fungos e dos animais. Ah, professora, depois dos domínios, qual que é o grupo de ser vivo que é mais abrangente depois dos domínios? Aí nós vamos entender que são os reinos. Então, aqui então, a gente vai falar, né, nas subdivisões depois do domínio, nós vamos falar sobre os reinos dos seres vivos. Em relação à quantidade de células que os organismos possuem, nós podemos classificá-los em unicelulares, quando eles possuem uma única célula. Então, próprio exemplo de organismo unicelular, pode ser uma bactéria. Vamos desenhar uma célula bacteriana. Ao material genético aqui, ó, disperso. Uma única célula. As bactérias possuem apenas uma única célula. Os organismos pluricelulares ou multicelulares possuem muitas células. Então, vamos dar um exemplo de células eucariota.
Olha o núcleo. Dentro do núcleo, material genético. Então, os organismos multicelulares, como nós, possuem muitas células. Nutrição. Nós podemos pensar que os organismos também serão diferenciados através da sua nutrição. Sendo assim, os organismos podem ser autótrofos ou heterótrofos. Organismos autótrofos são todos aqueles que conseguem fazer o seu próprio alimento através do processo de fotossíntese. Então, ser autótrofo é ser capaz de fazer o seu próprio alimento. Quais são os organismos, professor, que conseguem fazer isso? As cianobactérias, que a gente pode ver no número 1. No número 2, a gente pode observar as algas. Então, no número 1, cianobactérias. As plantas, que podemos observar em 3. E as algas que nós podemos observar em 1. Ah, professora, qual reino que eu posso encontrar estes organismos? A cianobactérias está no reino Monera, que é o reino das bactérias. As algas estão no reino Protista. E as plantas estão no reino Plantae. Heterótrofos. Os organismos heterótrofos são aqueles que não fazem o próprio alimento. Se eles não fazem o próprio alimento, eles obtêm o seu alimento através de outro ser vivo. Então, o animal que é herbívoro, ele vai se alimentar de plantas. O animal que é carnívoro vai se alimentar da carne de outros animais. E os animais onívoros podem se alimentar tanto de plantas como de animais. Mas ser carnívoro, ser onívoro ou ser herbívoro é uma condição dos organismos heterótrofos. Temos dois representantes aqui. Nós temos um representante dos animais, que são heterótrofos. E nós temos um cogumelo, que é um fungo. Atenção! Tem estudantes que acham que os fungos fazem fotossíntese. Isto não é verdade. Os fungos são organismos heterótrofos. E por se alimentar de matéria orgânica em decomposição, são chamados também de saprófitos. Respiração celular. A respiração celular, ela é um processo bioquímico, ocorre na célula para obtenção de energia. E ela é fundamental para as funções vitais. Eu falo que a respiração, ela é tão importante porque a respiração é um processo celular. Então, a sua célula, que está lá no seu dedão do pé, ela está fazendo o processo de respiração celular. Mas, professora, mas como? Através do sangue, chega até ela o gás oxigênio e também a glicose, que é o açúcar, que é o nutriente. Se o seu sangue está obstruído, você começa a ter um problema, você começa a ter dormência, você não consegue andar bem. E a falta de oxigênio nos nossos órgãos é muito sério, pode levar até à morte. Então, o processo de respiração, ele é fundamental para a nossa saúde. Inclusive, ele se relaciona até com doenças cardiovasculares. Algumas doenças, por exemplo,
que os derrames, né, que vão entupir as nossas veias, por que que eles são tão perigosos? Porque eles vão obstruir a passagem do sangue. Sem o sangue não chegam os nutrientes, sem os nutrientes a célula não obtém energia. Os processos, então, de obtenção de energia pela célula, ele pode ser aeróbico, né, através da respiração que demanda a presença do gás oxigênio O2. Então, nesse processo, vai ter a glicose, que é o açúcar, mais o gás oxigênio, e o resultado será gás carbônico mais água mais a energia. Os organismos que são eucariontes, esse processo vai ocorrer dentro dessa organela. Como que ela chama? Mitocôndria. Ah, professor, então dentro de todas as minhas células tem mitocôndria? Tem. E é dentro dela que ocorre a respiração aeróbica. Respiração anaeróbica ou fermentação. Nesse processo, não vai haver a presença do gás oxigênio. Então ocorre que a glicose ela vai formar gás carbônico mais álcool. No caso da fermentação alcoólica, existe fermentação lática também, que vai produzir ácido lático, existe fermentação acética, que vai produzir o vinagre. E os organismos que vão fazer esse tipo de respiração são algumas bactérias e alguns fungos. Atividade do PET 3. Número 1, ou melhor, questão 2. Apresente a definição para os termos a seguir. Célula procarionte. A célula procarionte é aquela que não possui núcleo verdadeiro. B. Célula eucarionte possui núcleo verdadeiro. C. Ser autotrófico, ele faz o próprio alimento. Ser heterotrófico, ele não faz o alimento. Ser unicelular, possui uma única célula. Ser pluricelular possui muitas células. Na aula de hoje, nós aprendemos algumas características dos seres vivos. Essas são as referências do nosso trabalho e até a nossa próxima aula. Um abraço a todos e até mais.